Representantes do Ministério da Integração Nacional se reuniram hoje com o governo do Rio de Janeiro para detalhar ajuda às vítimas das chuvas na região serrana do estado. As chuvas que caíram nos últimos dias em Teresópolis e Petrópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, deixaram até o início da tarde de hoje 24 pessoas feridas e cinco mortas. Agentes da Defesa Civil dos municípios estão realizando vistorias técnicas em áreas de risco para avaliar a necessidade de remoção de famílias que ainda estão nas localidades. Hoje, representantes do Ministério da Integração Nacional e do Governo Estadual se reuniram para tratar da ajuda aos desabrigados e à população ainda em situação de risco. A ideia, segundo o ministro da Integração Nacional em exercício, Alexandre Navarro, é retirar os moradores de áreas afetadas, reflorestar esses locais e entregar à população recursos para a construção de novas residências. As prefeituras de Teresópolis e Petrópolis solicitam a doação de roupas limpas, toalhas de banho e rosto e material de higiene pessoal para atender as pessoas desalojadas. Os donativos podem ser entregues em postos de coleta nos municípios.